amores, tudo bem? Como será que está o nosso dia hoje? Eu acho que está um dia maravilhoso, porque hoje é sexta-feira! Sexta-feira é dia de alegria, muito bem. Quem se lembra da nossa musiquinha? Cantemos felizes a canção do dia. Hoje é sexta-feira, dia de alegria. Hoje é o início do fim de semana. Sábado e domingo. Quem sabe os 7 dias da semana? Vamos lembrar a musiquinha? Isso, muito bem! 7 dias a semana tem, quando um acaba, logo o outro vem. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta-feira. Hoje é sexta-feira e depois vai vir sábado e domingo, não é isso? Muito bem, a tia tá muito feliz de estar aqui com vocês. E tô com muita saudade. A tia tá querendo muito ver esses trabalhinhos lindos que vocês fizeram. Todas as atividades. Quero ver folhinhas, quero ver os livros, quero ver os coloridos que vocês fizeram. Porque a tia é apaixonada por essa turminha linda que faz muitos trabalhos bonitos, não é? As crianças têm uma criatividade muito grande. Elas pensam sem limites. Então, vamos colocar esse pensamento lá no trabalhinho. Hoje é dia da aula de natureza e sociedade. Todo mundo se lembrou? Muito bem. No dia da aula de natureza e sociedade, nós vamos fazer o livrinho verdinho, isso mesmo. O livrinho de natureza é verde. Isso, parabéns. Agora, nós vamos entrar num órgão dos sentidos que é muito legal. Quem se lembra? Qual é o órgão dos sentidos de hoje? Não tô dando língua, não. Quem é esse aqui? Que órgão dos sentidos são esses? Que tem um monte de bolinhas lá na nossa língua. Muito bem. Lá na nossa língua tem muitas bolinhas. Porque eles absorvem o sabor. Todo mundo sabia disso? Então, qual é o nome dele mesmo? Paladar. Muito bem. O paladar é o órgão dos sentidos que nós o quê? Sentimos o sabor. Nós já falamos da audição, que nós ouvimos os sons. Lembram disso? Muito bem. Nós ouvimos os passarinhos, nós ouvimos a televisão, a mamãe, os responsáveis, ouvimos o barulho da rua. Isso mesmo. Depois, nós passamos por um outro órgão dos sentidos, que foi o quê? Os olhinhos, que são o quê? O órgão da visão. Os nossos olhinhos são o órgão da visão. A visão é o que nos faz enxergar esse mundo. É o que faz ver as cores, ver as frutas, as árvores da natureza, a nuvem. Tudo isso é com os nossos olhinhos. Isso mesmo. Então, depois desse, veio um outro órgão que vocês estão lembrados? Tá faltando. Isso, o olfato. Só que esse nós vamos estudar depois. Mas ele também faz parte dos órgãos dos sentidos, né? Todos nós temos o tato, que é a pele, que nós sentimos calor, frio, o abraço. Lembra? Então, hoje iremos falar da língua, que é o paladar. Aqui no nosso livrinho,
nós vamos começar a atividade da página 26. Quem viu qual é a página 26? Ó, o 2 e o 6. O 2 e o 6. 26, isso mesmo. Na página 26, temos uma atividade muito legal. Quero ver quem vai fazer essa atividade com a mamãe, o papai e os responsáveis, hein? Quero historinhas sobre essa vitamina. Aqui no nosso livro tem uma vitamina para nós prepararmos com os responsáveis. Nós precisamos de 2 bananas, um copinho de leite, 4 colheres de água e o quê? Uma colher de mel ou açúcar. Se vocês quiserem. Experimentou? Não precisa botar o açúcar. Não coloca açúcar. Se experimentar e tiver um pouquinho que tá com aquele gostinho que não tá doce, pode botar um pouquinho de açúcar. Primeiro nós vamos separar os ingredientes. Depois que nós separarmos os ingredientes, nós vamos pedir a ajuda do responsável com um liquidificador. Todo mundo sabe o que é um liquidificador? Aquele que a gente coloca as coisas dentro, tampa e faz zzz, e sai tudo gostoso. Então, nós vamos pegar o liquidificador, abrir a tampinha, colocar o leite, a água, as bananinhas e bater. Depois que ele bateu bastante e se sacudiu e a vitamina está totalmente deliciosa e cansada, vamos tomar a nossa vitamina, né? E aí, depois que nós batemos, colocamos no copinho e vamos para a geladeira, tá? Ela vai ficar bem geladinha, tipo um sorvete. Aí você vai colocar até ela ficar durinha. Quando ela ficar durinha, nós vamos tirar. Aqui embaixo tem as perguntas. Todo mundo tá junto com a tia? Muito bem. Na página 26 está perguntando assim: quais são os ingredientes que você usou? Você só vai colocar o que você usou. Se você não colocou açúcar, não precisa pôr aqui. Qual a quantidade de cada ingrediente? 2 bananinhas, 1 copo de leite, 4 colheres de água e uma colherzinha bem pequena de açúcar, caso necessite. Explique o modo de fazer. Quero ver quem vai explicar muito bem explicado como fez essa vitamina. Passo a passo. Quero saber cada pedacinho como foi o barulho do liquidificador, o que vocês observaram nessa vitamina, qual foi o cheirinho que começou a subir no ar. Quero ver, hein? E no final, qual o nome que você daria para essa receita? Vamos pensar. Cada um vai escolher um nome muito lindo para a sua receita. E eu tô aqui querendo saber, curiosa para saber os nomes que foram dados para essa receita, hein? Todo mundo fez? Muito bem. Agora, viramos o livrinho, ó. Quando nós viramos o livrinho, nós vamos para a página 27, ó, 27. É a página do nosso livrinho que nós vamos fazer. Nessa página é bem divertida, olha. Para você sentir o gosto, nós usamos o quê? A língua, para poder sentir todo o sabor. Colhe figuras de alimento que você gosta de comer. Quais são os alimentos que você gosta de comer? Frutinhas, Danone, biscoitinhos, arroz, feijão, carninha. Quem gosta de carninha?
E se você preferir, se você não encontrar essas figuras, você vai desenhar aquilo que você gosta. Tudo bem? Então aqui nós vamos recortar. Quero ver quem vai ser esperto para pegar jornal, revista e outras coisas, pedindo o responsável uma ajudinha para poder recortar e colocar no nosso livrinho muito lindo, né? Eu acho que vai ficar um show. Vai virar um restaurante. Vão ter várias delícias. E aqui tem uma coisinha do que é o que é. Vamos ler. O que é o que é? Nós compramos para comer, mas nunca comemos. O que é que a gente compra para comer, mas nunca come? O garfinho! Muito bem! O personagem do Toy Story. Garfinho. E quem mais? A colher e a faquinha. Nós compramos pra gente poder comer, mas a gente não come eles. A gente só usa eles pra comer, né? E pra sentir o sabor delicioso do nosso papazinho. Que é uma delícia. Ainda bem que a gente tem a língua pra sentir esse gostinho saboroso. Aqui, nós vamos o quê? Virar o livro e a página. Ó, viramos a página e agora vamos virar o livrinho. Vamos virar esse livrinho? Pra chegar nessa página cheia de gostosuras. Ai, eu adoro essa página. Está até me dando uma fominha. Está me dando uma fominha muito grande. Aqui diz assim. Na página 29. Aqui diz assim. Como o paladar, percebemos o sabor dos alimentos. Ó, com o paladar, nós percebemos. Não é mesmo? Isso. Então, vamos marcar o que é doce com um X. Quem sabe o que é um X? O X é tudo aquilo que é doce, ó. Doce, vamos marcar com um X. E o salgado, vamos ticar. Vamos fazer um tiquezinho, um tracinho. E a bolinha, que é azedo. O doce é aquilo que nós comemos. Palhinha fine, maçã, chocolate. Todo mundo sabe o que é doce? Que delícia. Biscoito recheado. Tudo isso é doce. A bananinha. Salgado é a carninha. O arroz, o feijão, o macarrão, o biscoito salgado. E a bolinha é o azedo, aquele maracujá, limão. Meu Deus, já tão nervoso, né? Então, esse é o azedo. Aqui nós vamos marcar. O morango, ele é o quê, gente? Me falem. O morango é azedo, né? Azedo. Se o seu morango for doce, você vai marcar como doce, tá? Vamos experimentar e lembrar do gostinho para saber se é doce ou salgado ou azedo. O limão é o quê? Azedo. O pãozinho salgadinho, né? Ai, que delícia. E o pirulito? Doce. Vamos fazer um X, né? E o macarrão? Salgadinho. Nós vamos fazer o que com o salgadinho? Ó, um tracinho. A melancia. Que delícia. Bem grandona, igual a Magali. Quem vai comer a melancia igual a Magali? Eu vou. A melancia é doce, né? Então vamos fazer. O brigadeiro é o quê? O brigadeiro é doce. Vamos fazer um X? E o peixinho com salada? Salgado, né? Então nós vamos fazer o quê? Um tiquezinho. O feijão é o quê? Salgado. Você já experimentou algum alimento que é amargo? Se você experimentou, fale qual é.
o alimento que você experimentou, que é bem amargo. Ai, meu Deus. Nem consigo lembrar desse gosto. Tem muitas coisas que são amargas, né? Então, hoje foi a nossa atividade. E nessa atividade nós temos muitas coisas legais, lembram? Então, essa semana chegou ao fim. Mas temos um vídeo surpresa, lembra disso? O vídeo da atividade. Nessa atividade, nós vamos fazer algo que é bem interessante. Então, vejam o vídeo e façam essa atividade junto com os responsáveis. Um beijo e até a próxima! A tia vai estar aqui aguardando vocês ansiosamente na segunda-feira. E quero saber quem foi que fez a atividade de sexta-feira, hein? Tanto do livrinho quanto a atividade que a tia vai colocar surpresa. Um beijo e fiquem com Deus!